vamos assistir um desenho? Vamos! Que desenho nada, papai vai assistir o jogo. Coloca no jogo aí agora. Papai! É isso mesmo, é isso mesmo. Mas esse é muito mais legal. É verdade, vamos assistir Miraculous. Então faz o seguinte, papai tá morrendo de fome, então o papai vai buscar um pão com queijinho, um presuntinho, e com uma mortadela. É mortadela ou mortandela? Mortandela. É o quê? Quê? Uhum. Então tá bom. Mortandela, pronto. Foi pra você que disse. Tá bom, papai tá indo lá buscar um pão e já volta, tá bom? Ok, favelária, okay, vai lá. Quer esse pãozinho pronto, hein? Bela, vamos gravar um vídeo, Bela. Uau! Pode ir pra ver aí, ó. Daí não vai ficar com a TV incomodando aqui. Vamos lá, lá. Olá, galerinha do Turubi! Nós somos a Bela Games. E galerinha do Turubi, hoje nós vamos falar mais uma vez da Gravidade Zero. E como vocês sabem, a Gravidade Zero tem muitas... Não, tem os times, né? Que é o Volt e o Flame. Sarinha do Turubis, hoje nós vamos falar sobre a revelação da nossa família no time. Aparecer muitos creators e vai que algum deles ainda convence a gente ir pra equipe deles. Ah. Oh my gosh! Então tá bom, Favelar. Então, galera, na nossa live amanhã vai ter a revelação do nosso time! Isso aí, gente, não vão perder. Às 19 horas, né, Favelar? Isso mesmo, amanhã às 19 horas esperamos todos vocês lá. Isso aí, galera! Tchau, galera! Tchau, galerinha! Então, Favelar, vamos comer? Bora comer. Vem comer logo. Senta. Vamos te copar. Calma aí. Eu vou pegar um ovo de páscoa. Que isso? Galera, eu fui comprar aqui, então vai comer um ovo de páscoa. Ah, eu vou comer um biscoito. Ah, eu vou comer uma cenoura, que eu sou saudável. Eu não vou comer um ovo de páscoa. Bora comer.